muito feliz, realizando um sonho, né? Estou muito feliz de estar aqui no esporte e fazer de tudo para que eu recompense tudo aí, toda a confiança que foi depositada em mim. A melhor possível, porque esporte é um grande clube. Estou muito feliz novamente de estar aqui. Então é isso, é um sonho realizado. Meu primeiro jogo foi contra o Sporting, foi minha estreia, um jogo difícil, né? Mas só que onde eu pude fazer uma grande estreia também. E, pô, jogar contra o Sport já é difícil, é um sonho também, né? De poder jogar na Europa. Então, cara, muito feliz de estar aqui hoje. Bom, um grande treinador, me passou muita confiança na nossa primeira conversa. E com certeza vou trabalhar bastante para mostrar o que eu vim, né? Sou mais um aí para poder ajudar. E com muito trabalho recompensar toda a confiança que ele depositou em mim. Ah, eu não gosto de definir quem eu sou dentro de campo, né? Espero que com muito trabalho eu possa dar alegria para os torcedores, para os adeptos. Então é isso. Com certeza vou dar meu melhor e mostrar para que eu vim. Claro, com certeza. Champions League é o maior campeonato do mundo e esse campeonato estava em um dos meus objetivos. Espero poder concretizar esse sonho e, com certeza, juntamente com o esporte, a gente ir o mais longe possível, um passo cada vez. E estou muito feliz, cara, muito feliz de poder disputar a Champions. Espero que eles possam nos apoiar, né, do início ao fim. Já pude jogar contra o Sport no Alvalade, em Alvalade. Foi um jogo muito difícil e a torcida apoiando do início ao fim. Então, espero que siga assim. Sorriso. Boa.